Queridos ouvintes da CBN, aqui a sua neurocientista Cláudia Feitosa Santana. Meus meses de vida japonesa estão acabando. Você gosta de viajar? É muito difícil encontrar uma pessoa que responda: não, pois faz parte do ser humano o verbo explorar. Foi assim que o Homo Sapiens tomou conta do planeta, de forma positiva e negativa. E o mesmo vale para as nossas viagens. Pense numa viagem que você fez. Você provavelmente incorporou o destino, de alguma forma, mas você já se perguntou qual foi a marca que deixou naquele lugar e naquelas pessoas? Eu trago esse assunto porque o turismo. Está sendo substituído pelo turismo em massa, que é definido por muitas pessoas ao mesmo tempo, no mesmo local. A descrição perfeita dos destinos mais famosos do mundo. Se em 1995 o turismo na Europa já era demais, quase dobrou. Ou seja, a Europa está quase toda lotada. No mesmo período, cresceu 260% na África, 500% no Oriente Médio e varia de 300 a 700% em países da Ásia. Ou seja, muito mais pessoas que modificam o ambiente que elas visitam e desrespeitam a cultura alheia. Mesmo que sem perceber. E aqui é que mora o problema, o fato de não perceber. As pessoas não vão parar de viajar, mas poderiam, pelo menos, repensar o viajar para diminuir o seu impacto como turista. Um exemplo, e eu tenho certeza que você, meu ouvinte, nunca fez isso. Aquelas pessoas que detestam dar gorjeta. Seja nos Estados Unidos ou na Europa. Mas o brasileiro que faz isso, além de desrespeitar a regra e a cultura alheia, ele acaba deixando uma marca que ultrapassa a individual, porque ele deixa uma marca representativa dos brasileiros. Se você já viajou para algum país ou algum local mais pobre do que o seu, você já se deu conta de como é fácil nós termos uma atitude paternalista? Eu mesma já tirei fotos das pessoas locais. Mas o que eu aprendi nesse reestudar o viajar? Que além de ser um ato paternalista, é extremamente desrespeitoso. Mas nós vemos muitas fotos nas redes sociais fotografando. Pessoas na Colômbia, na Bolívia, no Peru, sem mencionar as viagens para a Ásia e para a África. Tem um documentário sobre o turistar, né? Que se chama O Último Turista, já deixo a dica, gratuitamente disponível no YouTube. Eles dizem: o que você escolhe como turista é o que será oferecido. Para os próximos turistas. Nós não nascemos sabendo, nós precisamos aprender e nós não nos damos conta de como as nossas escolhas afetam o futuro daquele local. Um exemplo, e esse me dói bastante: quem faz o caminho de Santiago sem carregar a mochila. Parece uma atitude que está tudo bem. Não, não está tudo bem. Porque caminhada ou pedalada que duram dias, não carregar a mochila afeta seriamente o futuro do ecoturismo. Esse tipo de comportamento é, ele equivale a você ajudar a construir uma ponte entre São Sebastião e Ilha Bela, porque nós sabemos o porquê dessa ponte não existir. Um dos exemplos mais extremos de como foi afetado por esse tipo de comportamento é, são os orfanatos no Camboja que se transformaram em um negócio, porque as pessoas que obviamente não deveriam nem visitar orfanatos em primeiro lugar ficavam sensibilizadas, faziam doações e isso gerou a criação de pseudo Orfanatos. Aliás, isso continua acontecendo. Junto a isso, o problema do voluntariado, principalmente o de curto prazo, é na verdade uma forma de turismo e ele causa mais danos do que benefícios, seja no Camboja, na África ou na Amazônia. Também neste documentário vem uma pergunta bem forte, mas de extrema relevância. Se você não está disposto a viver como os locais, o que você foi fazer ali em primeiro lugar? Muita gente não sabe, mas muitos hotéis e a maioria dos resorts, eles fazem parte de grandes cadeias ou fundos de investimento. O problema é que um Quase toda a renda não fica no país, que dirá no local. E dois, ajudam a descaracterizar o local. Eles acabam inclusive roubando aquele local dos próprios locais. Assim como Barcelona, Lisboa, o Algarve, por exemplo, é um local tomado de estrangeiros. Mas deixou de ser o Algarve uma pessoa que viaja até a Tailândia para ficar num resort americano. Ou então, para que vir até o Japão para tomar café no Starbucks? De novo, parece uma bobagem, mas não é. Esse tipo de atitude leva com que acabe atendendo aos turistas, mas não atendendo às pessoas locais. E o turismo começou para se conhecer aquele local e aquela cultura. E tem muito, muito mais. Mas não cabe num programa. E se você for novo por aqui, siga-me nas redes sociais. Cláudia Feitosa Santana. E uma boa tarde para você.